Quase. Meu Deus. Ó, tá aqui o bichinho. N6. N6CK. Ó, N6CK. Eu tô aqui em Nilópolis. Eu tô com a antena, um Alex Loop, uma bateria, ó, bateriazinha QRP, manipulador, ó. N6CK, brincadeira. Foi o primeiro contato com a antena aqui no dentro do terraço, dentro da cobertura, no quarto andar. Não é mole não. Ó. Muito show de bola.